gente vai ensinar pra vocês como vai cai a serpente do faraó. Aqui temos bicarbonato de sódio e açúcar. A gente vai bater os dois no liquidificador. Vai sobrar só a boca da garrafa. Nós vamos pegar a mistura do liquidificador e colocar aqui dentro. Pegamos o álcool e colocamos algumas gotas aqui dentro e misturamos. Vamos pegar uma colher. Nessa colher a gente só vai usar o cabo dela. E vamos misturar. Misturou? Nós pegamos, socamos ela de e vamos obter a pastilha. E agora o Gabriel vai explicar para vocês como essa pastilha vai se tornar essa serpente. O que aconteceu aqui? Ele pegou com água oxigenada. Então, pegamos o álcool, colocamos a areia. Fazendo uma nova reação. E colocamos a pastilha. Água normal e oxigênio, que está sendo liberado. Visa que está muito quente, ele libera calor também. É uma reação endotérmica que ela libera calor. Que vai acontecer? Mas para caramba, se for na pastilha, ela vai ser queimada e liberar, que vai ser liberado três elementos químicos: o carvão, que é a massa da serpente, água e CO2. A água e CO2 eles vão evaporar e ir embora, sobrando só o carvão. Então, o que faz a serpente crescer? Sim, vai ser bicarbonato de sódio em contato com o calor. Ele se decompõe e libera água e gás carbônico, que faz ela crescer até a pastilha totalmente ser acabar. Calma aí, Shelly, calma aí. Pode deixar, deixa uma coisa. Ela vai correndo. Ela vai ser bonita? Ah, é um pouco. Ela vai correndo. Calma, calma. Me acabou. Ô, mano, pode ir de mim. Espera.